Mofos, que na verdade são fungos, né, um nome comum, eles têm uma plasticidade, uma capacidade de crescer em diferentes condições ambientais, inclusive dentro da geladeira que é frio. Então, tem alguns fungos que eles são chamados de psicrotolerantes ou psicrofílicos. O que que significa isso? São fungos que crescem em baixa temperatura. Então, é possível sim esses fungos crescerem dentro da geladeira, contaminando alimentos. Porque, na verdade, a função dos fungos no meio ambiente é degradar a matéria orgânica. O alimento é matéria orgânica. Então, independente se ele está na geladeira ou não, tem algumas espécies de fungo, não são todas, tem algumas espécies que elas conseguem crescer em baixa temperatura para degradar os alimentos. Qual que é o problema disso? Alguns desses fungos, eles produzem algumas substâncias que são tóxicas, que a gente chama de micotoxinas. Essas substâncias elas vão para dentro do alimento, então nem adianta você raspar o fungo, tirar e consumir o alimento. Por exemplo, na massa de tomate, né? Em qualquer alimento, num mamão que fica na geladeira. Se o fungo crescer por cima e ficar muito tempo crescendo ali, ele produz essas substâncias, elas vão penetrar no alimento e vão ficar ali. Esse é um problema. Então, essas toxinas, essas micotoxinas, elas às vezes são até cancerígenas se elas forem acumuladas, consumidas por muito tempo. Outro problema é uma pessoa que tenha uma deficiência no sistema de defesa, o sistema imune, consumir o alimento com esses fungos, porque os fungos são oportunistas, alguns são oportunistas de humano. Se a pessoa for suprimida, se for uma criança, um idoso ou alguém com um problema no sistema imunológico, esse fungo pode sim causar um problema. Mas geralmente a maior parte dos fungos eles são benéficos, eles não causam problema para o ser humano ou para o animal. Mas é melhor a gente tomar cuidado com esses mofos, né, fungos que crescem em alimentos na geladeira.